Vamos brincar, Nina? Sim! Ei, quem tá animada pra brincar? Nina, eu tô me lembrando que nesse parquinho aqui, a gente já encontrou com um crocodilo, lembra? É. E com um gorila. Será que hoje a gente vai ver algum bicho ou hoje vai ser super tranquilo, Nina? É um passarinho. Passarinho. Muito passarinho. Ah, então vamos brincar. Vamos brincar? Sim. Então vamos correr? Sim. É um, é dois, é três e é já! Onde você quer ir primeiro, Nina? Outros vídeos super legais, clique nas miniaturas dos vídeos. Obrigada por assistir. Tchau. Beijinho doce. Beijo no coração e tchau.